Polly Pocket. É inútil me enfrentar. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Não atire em mim. Não atire! Devolveram minha bomba mágica! Tá legal. Boa e velha bolsa! Estou muito feliz por tê-la de volta! E pode devolver agora mesmo. Bolsa mágica! Faça sua parte! Tá certo, pai. Onde você tá? Pelo amor de Deus, doutor Autoridade, precisa me prender. Eu quero ir em casa.
vento. Está indo direto. Tchauzinho. Oh, não! Temos que encontrar outra coisa pra usar como corante. E rápido! Ele tentou escapar do super. Essa é um gênio de mar. Bem, eu coloquei na garrafa e neste momento ele está no fundo. Hoje não é meu tempo! Foi muito legal o nosso dia com os cavalos e a tartaruga. E não se esqueça dos cavalos marinhos. O que é que a gente faz? Ela vai chegar lá. Socorro! Me ajuda! Socorro! Me ajuda! Esse golpe me faria a melhor mestre do cavalo. Mas que coragem você tem! Mas teria resultado se tivesse escolhido outro animal. Deixe com isso para que sua Por favor, preciso saber se estou sonhando. Nada é capaz, hein? Então, vamos nós para dentro da garrafa. Lá dentro da garrafa. Aventura, olhos falsos, se meter num problemão mesmo pequena. Reconheço o estilo da Polly em qualquer lugar. Se você prometer... Certo, aqui está a garrafa. Então você não gostou do meu chapéu? Ela com certeza tá brava.
Ah!